eu sou eu. Além de mim não tem ninguém que seja eu. Olá, crianças, olá, famílias, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje a Prof. Aline veio aqui para convidar vocês para fazer um autorretrato com elementos da natureza. Como que nós vamos fazer isso? Você vai aí fora na sua casa, lá na rua, e vai procurar algumas folhas, galhos de árvore, algumas pedrinhas. Você vai reunir todas essas coisas e também vai precisar de folha branca e cola. E aí nós vamos juntos então fazer esse autorretrato. Eu vou mostrar para vocês o passo a passo como que eu fiz o meu e você vai fazer aí junto, tá bom? Depois cada prof no final do vídeo também vai mostrar, porque todas nós fizemos. E aí depois, quando o vídeo acabar e você fizer o seu, coloca uma foto aqui no grupo para nós podermos ver o seu autorretrato também. Eu usei 2 folhas de sulfite e fiz a emenda aqui com cola branca, para ficar maior o espaço, para eu poder explorar bem a minha folha, fazer meu autorretrato bem bonito. Então eu vou começar, vou virar assim e vou começar colando os olhos. Olha só, peguei 2 conchas para fazer os olhos. Então eu vou passar cola. Vou colocar aqui. Pronto. Agora eu vou fazer o nariz. Para o nariz eu usei uma folha de uma plantinha que eu tenho aqui em casa. E agora eu vou fazer a boquinha com um graveto, olha só, um galinho. Tá pronto o rosto. Agora aqui em volta, para fazer o cabelo, eu vou usar as folhas de uma árvore que tem também aqui perto da minha casa e eu peguei. Então eu vou destacar as folhinhas e vou colar aqui todas as folhinhas para fazer o cabelo. E aqui está o meu autorretrato prontinho. Olha só. Espero que vocês façam, que gostem, se divirtam fazendo e mandem para nós a foto, tá bom? Um beijo! Além de mim não tem ninguém que seja eu. Só eu sou eu. Só eu sou eu. Além de mim não tem ninguém que seja eu. Tem muita gente.